hug you kids with your vintage music, coming through satellites while cruising. You're part of the past, but now you're the future. Signals crossing can get confusing. It's enough just to make you feel crazy, crazy, crazy. Terça-feira, 4 horas mais 48 minutos. Bom dia. Eu sou o motorista Pilates Paixão e hoje estamos aqui no mapa EA Bus. Hoje iremos fazer a linha Novas Russas no Ceará, a Aracati também no Ceará. Não achei a empresa que faz essa linha Novas Russas a Aracati, mas achei a empresa que faz Fortaleza a Novas Russas, que é a Aviação Princesa. Mas hoje iremos fazer essa rota no ônibus da JMC Transportes. JMC Transportes, que fica na rua Valmir Moreira de Dantas, número 63, Luzardo Viana, em Maracanaú. Telefone 3383-1149. Essa viagem de hoje é uma viagem em homenagem ao meu amigo Erinaldo, que é motorista da JMC. Vamos começar a nossa viagem. Thank you.
Max, transportes e logística. Pelo Núcleo, pelas Nações.